Fala rapaziada, eu tô aqui a uma partida pra nova arena. Vou estar tentando ganhar essa. Tô sofrendo aqui por uma pressão. Mas tá indo. Tô fazendo. Bora. Partiu. Tomar 2 partidas agora. Ih, tomara que não consiga. Eu já demorei pra gravar vídeo que eu não... Eu machuquei meu joelho. E rapaziada, eu sei que vocês não pedem, não pedem, é porque tem vezes que eu sumo. É porque o celular que eu gravo não é meu. O celular que eu faço live não é meu. É emprestado, não é meu. Eu uso assim porque ele deixa eu gravar. E se vocês quiserem botar esse Pix aí, pesa só R$50. Se cada um conseguir levar pra aceitar o celular. Não é aquele celular bom, é um celular bom, mas eu só vou comprar a peça, aí como conserto, eu me viro. Se vocês quiserem estar ajudando ele, tá deixando o Pix na descrição, ok? Só R$1 já ajuda. Vamos lá, só mais um pouco. Segurar uma ali fácil. Agora só estamos atacando.
uma torre aqui com ponto. Esperamos só atacar e fazemos um controle bem forte. Agora a liga, paizão. Estamos a uma partida. Agora eu perdi porque é a primeira do dia. Essa é a partida. Não tá segurando isso. Espera um pouco. Eu colocava bem. Pronto, levou. Já deu um hit. Beleza, beleza. Chorar a liga, pai. Meu Deus, que partida. É isso, rapaziada. Vou estar ficando por aqui. E aviso que hoje vai ter live às 6h06h30. 18 ou 18h30. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje, por enquanto. Se vocês quiserem estar ajudando aí com o Pix, vou estar deixando na descrição. R$1 já ajuda. E é isso. Falou. Até a próxima.